E aí, será que a demo do PES 2018 convenceu mesmo? Vem comigo porque hoje nós vamos ter uma análise completa desse jogo que é tão aguardado. Fala aí pessoal, beleza? É canal dos Boleiros Games na área, eu sou o Aziel e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai para a tão esperada análise da demo do PES 2018, então eu quero convidar a vocês que são novos no canal a se inscreverem se você ainda não for inscrito para vocês conferirem outros vídeos como esse, beleza pessoal? E eu quero convidar a todos vocês para comentarem também, deixarem a opinião de vocês sobre os assuntos que eu vou falar, claro, com educação, principalmente porque eu irei trazer aqui à tona alguns assuntos bem polêmicos sobre essa demo. Bem pessoal, é importante dizer que a Konami havia divulgado há mais ou menos um mês atrás uma beta online para a gente testar do PES 2018. Só que é o seguinte, essa beta online, cara, durante os vídeos da beta, eu fiz algumas partidas, alguns vídeos, fiz live, elogiei pra caramba a beta, mas aqui durante a demo a gente vai ter aí, eu diria que mais críticas do que elogios em alguns aspectos. É muito importante dizer que essa demo do PES 2018, ela tá muito diferente, mas muito diferente da beta online no que diz respeito principalmente à jogabilidade. Além disso, eu arrisco até dizer que essa demo do PES 2018 pode-se dizer que ela tá mais próxima do PES 2017 do que da própria beta online. Inclusive, ocorreu o reaparecimento de alguns erros que haviam sido aparentemente extintos quando a gente jogava a beta. Outro fato que é meio chatinho de se falar com relação à demo é que a gente tem praticamente apenas um modo de jogo e existe a ausência total de qualquer informação relativa à Master League, a Rumo ao Estrelato e a My Club durante a demo. Absolutamente nada. A gente consegue jogar 3 contra 3 e 1 contra 1. Outros dois fatores que são bem chatinhos na demo e que poderiam sim ter sido vistos com antecedência pela Konami. Primeiro, é a questão da capa da própria demo que tem o Neymar ainda no Barcelona. Isso passa uma imagem meio que desleixo para quem vê ali aquele jogo na PSN, na live ou coisa do tipo. Pô, é o PES, é um jogo que promete vir atualizado, mas aqui na capa tem o Neymar com a camisa do Barcelona, velho. Não faz sentido, né? E outra coisa ainda com relação a essa questão de desatualização é, de fato, os times que estão com os elencos simplesmente de maio, tá ligado? Apesar de a Konami dizer lá, ó, os times estão desatualizados, isso não faz muito sentido na minha cabeça, porque eles podem lançar uma atualização e atualizar, eles poderiam colocar uma versão atualizada, e isso deixa uma imagem meio denegrida com relação a updates no jogo. Você pega o jogo, uma demo dessa que tá desatualizado, você vai imaginar o quê? Que o jogo não vai vir muito atualizado também, principalmente aquela galera que é nova no jogo e não conhece muitas manhas que existem no PES pra atualização de jogadores. Mas então vamos passar agora para análise um pouco mais técnica. Eu separei tópicos relacionados a gráficos e relacionados à jogabilidade. Basicamente, os gráficos estão ótimos. Jogabilidade, vamos conversar um pouquinho. Com relação aos gráficos, pessoal, a atmosfera do jogo tá muito boa, foi melhorada. Inclusive, vale ressaltar que as novas cenas de entradas estão insanas, cara. Insanas demais, muito boas. Principalmente a cena de entrada do Camp Nou, com muitos detalhes extraordinários extra-campo também. Por falar nisso, o extra-campo está top de linha. Jogadores que estão no banco de reservas, aquela questão dos policiais e os guardinhas lá atrás, os gandulas, tá tudo muito realista. Infelizmente os gandulas não tem muita utilidade no jogo, né? Mas eles estão pelo menos bonitos, bem realistas aí. A gente teve também melhorias na torcida, nos gráficos da torcida. Ainda não foi uma melhoria assim muito, muito, muito considerável, mas foi uma melhoria legal. Inclusive existem momentos que o jogador vai comemorar com a torcida, que ficou bem da hora, ficou bem legal aí a modelagem dos torcedores. E ficou melhor, bem melhor do que a do PES 2017. Existe também uma melhoria facial dos jogadores, como sempre ocorre nos jogos do PES, né? A face dos jogadores que estão na demo estão bem caprichadas, a grande maioria. Ainda existem faces na demo que ainda não estão aí com a sua perfeição, como por exemplo de alguns jogadores de clubes brasileiros, isso é uma pena. Mas a maioria dos jogadores aí, pelo menos os jogadores de altíssimo nível, né, estão com as suas faces muito bonitas. E outra questão que ficou bem legal com relação aos jogadores são os cabelos deles, cara. Tá com uma física diferente, tá bem legal. Jogadores com cabelos maiores e mais lisos, o cabelo chega até a balançar bastante de uma forma bem real. Ficou muito da hora. A questão das expressões faciais deles estão mais realistas do que nunca também. As expressões dos jogadores estão muito boas. Jogadores demonstram a todo momento durante a gameplay raiva, vontade de jogar, assim, aquela cara de raiva, né? Demonstram alegria quando fazem gol de uma forma muito bem realista mesmo.
Então eu gostei demais da questão das expressões faciais e dos cabelos com relação a gráficos de jogadores. Os jogadores de banco de reservas agora também usam coletes, isso é bem legal, muito real. E quando a gente faz gol agora, a gente pode também comemorar com o banco de reservas e ver lá a galera do banco de colete abraçando os jogadores do time titular, ficou bem da hora. Outra questão com relação aos gráficos que ficou muito boa é com relação ao gramado, velho. O gramado, ele tá muito realista no que diz respeito a desgaste, apesar de que o desgaste ocorre de fato, mas acaba sumindo com o tempo. Isso eu acho que é uma coisa que pode ser alterada, né? Poderiam mudar. E a questão também, cara, quando o jogador dá um toque na bola, mano, é muito foda, velho. Você bota o replay depois pra ver, você vê quando o cara toca a bola, sobe aquele tufo de grama, tá ligado? E a areia pra um lado, grama pro outro, ficou muito real, cara, muito bom mesmo, sensacional. Além disso, nós temos aí uma questão que ficou bem da hora. Eles deixaram os jogadores em si menores, os jogadores estão um pouco menores com relação ao campo de jogo, o que acabou deixando realmente uma impressão de que o campo ficou bem maior, com mais espaço para pensar, com mais espaço para jogar e mais espaço para criar jogadas. Mas existem duas coisas com relação a esses gráficos que ficaram meio erradas. A primeira é com relação aos treinadores. A gente não tem absolutamente nenhum treinador real, pelo menos na demo. Isso é um pouco chato, porque no FIFA a gente já tem treinadores reais desde o FIFA 17 e eles vêm aumentando cada vez mais esse número, né? Mas o PES ainda não começou a adotar essa questão. E a outra coisa é com relação às mãos dos jogadores. Sim, as mãos dos jogadores estão desproporcionais ao tamanho normal do boneco, cara. É como se eles tivessem diminuído o tamanho dos jogadores, mas as mãos tivessem mantido aí as mãos antigas. Então os caras estão sempre menores, mas com as mãos um pouco maiores do que o normal pro corpo deles, principalmente os goleiros quando estão de luva. Ficou um negócio meio bizarro e a expectativa é que a Konami ajeite isso pra versão final do jogo. Outro ponto que é muito importante ser citado, que eu não posso deixar de falar pra vocês, é que pela primeira vez na vida eu vejo em um jogo de futebol, cara, um clima dinâmico muito bem definido, como a gente vai ter nesse PES 2018. Tem uma opção na demo que a gente pode selecionar o clima de nublado com chuva. E realmente o jogo começa nublado, sem nenhuma gota de água, e depois começa a chover brabo, depois para de chover. Ficou um negócio muito bom, cara, muito top. Além disso, vale ressaltar que a máquina tá muito mais inteligente, cara. A inteligência artificial foi muito aprimorada em muitos aspectos bons, mas tem alguns deslizes, eu vou falar com vocês durante o vídeo. Mas no geral, a máquina tá muito melhor, velho. O nível mais difícil tá mais difícil mesmo do que o do PES 2017. Vamos entrar agora na questão da jogabilidade dessa demo do PES 2018. Eu diria que é os temas mais polêmicos dessa questão de jogabilidade, né, velho? A primeira coisa que a gente pode falar é que realmente, pessoal, o jogo ficou com uma cadência muito maior na gameplay. O jogo tá um pouco mais demorado, mais lento, digamos assim, né? Você consegue pensar melhor a jogada, você consegue criar jogadas diferentes. Isso eu acho que era uma coisa que precisava muito no PES e eles estão adotando. Eu gostei demais dessa mudança no ritmo, realmente, da gameplay, da partida, né, velho? A gente tem também, agora, mudanças de movimentação no sistema ofensivo e no sistema defensivo. No sistema ofensivo, na grande maioria, eu notei uma melhora muito considerável, muito boa. Os jogadores estão mais inteligentes na hora de se movimentar. Com exceção, galera, pelo menos pela demo, o único time que eu não vi absolutamente nada disso foi o Barcelona. Sim, por incrível que pareça, o Barcelona, que é o time que mais se movimenta, digamos assim, no mundo, ou um dos, né? Realmente está horrorosa a movimentação do Barcelona na demo. Isso, eu tentei colocar a tática padrão, tentei colocar a tiki-taka, tentei colocar tudo que eu podia no time pra ver se o time se mexia. Mas não, cara, o Barcelona tá completamente estático. O Messi é plantado do lado direito, o Messi não vem pro meio como acontece na vida real. Ficou algo meio bizarro acontecendo com o Barcelona. Eu espero que na versão final isso seja corrigido. Mas na demo, o Barcelona tá simplesmente irreconhecível com relação à movimentação de seus jogadores e forma de jogar, cara. Irreconhecível. Outra coisa que ficou muito negativa é com relação à parte defensiva. O PES agora adotou uma mecânica que a gente consegue ver o jogador que nós estamos controlando na marcação e consegue ver também, através de um ponteirozinho um pouco mais claro, o segundo jogador, que seria o segundo marcador que a gente tem aí, controle, que seria aquele que a gente poderia controlar no quadrado, né, no segundo botão de marcação, cara. Porém, pessoal, eles acabaram colocando uma mecânica que é basicamente assim: você tem a obrigação de controlar dois jogadores. Se você não fizer isso, o segundo jogador fica simplesmente retardado, velho. E é isso que tá acontecendo na defesa. Se você não ficar puxando o marcador pra trás, todo lançamento vai sair nas costas do seu segundo zagueiro e você não vai conseguir pegar, sempre vai perder para o atacante. Ficou um negócio
altamente apelativo para esse tipo de jogada. E eu espero que seja alterado para a versão final, porque a defesa está simplesmente burra quando você não segura aí o segundo jogador, quando você não controla o jogador de trás. Se você quiser marcar só com um jogador e em cima só com um jogador, talvez seja o maior erro de marcação que você poderá cometer no PES, porque o segundo jogador vai ficar retardado atrás e vai tomar decisões absurdas, deixando os atacantes cara a cara com os goleiros a todo momento, cara, a todo momento. A gente tem agora uma novidade nas táticas rápidas, a gente consegue modificar as táticas durante a partida, é uma novidade muito bacana, porque você de repente está em um momento do jogo que quer jogar tocando a bola, ou quer jogar no contra-ataque, ou quer fazer algum tipo de jogada, você vai lá e num botão, num piscar de olhos, você não precisa fazer nada, só faz mexer lá o botão e define essas táticas. Essas táticas são pré-definidas no início da partida, eles mostram lá quais botões vocês podem usar para poder selecionar, e durante o jogo você só faz alterar a tática em tempo real no meio da gameplay, ficou muito legal, cara. Uma coisa que ficou muito da hora também foram os goleiros. Os goleiros estão melhorados, estão com novas animações de defesa e principalmente novas animações de saída de bola. A saída de bola a princípio também mudou, cara. A gente tem uma visão mais de cima, mais panorâmica do campo. A gente consegue ter uma noção bem melhor de pra quem tocar na saída de bola, cara. Ficou legal a câmera que eles botaram. Mas uma coisa que ficou um pouco confusa é a força que você usa pra sair jogando. Às vezes você dá um toquinhozinho no bola, o cara dá um chutão lá na frente, às vezes você dá um toque mais forte, o cara toca mais recuado, ficou meio esquisito, mas isso é um detalhe que deve melhorar aí pra versão final, beleza, pessoal? Outra questão que realmente teve uma melhoria considerável, muito boa, é com relação aos movimentos dos jogadores, cara. A gente teve uma reformulação muito grande, com movimentos renovados e outros melhorados nos jogadores. A plástica do jogo ficou muito bonita, cara. A forma com que o jogador finaliza, a forma com que o jogador cabeceia e principalmente determinados movimentos como bicicleta, voleio, esse tipo de coisa ficou muito foda, velho. Toque de calcanhar ficou com um realismo sensacional. A dinâmica aí que os jogadores tem para fazer as jogadas e a física deles ficou excelente. Principalmente, galera, a grande melhoria que a gente tem é na questão do sistema de colisão, que ficou muito melhor aí nesse PES 2018, pelo menos pela demo, e também no sistema de drible, cara. Os dribles, eles estão mais fluidos, os movimentos dos dribles estão menos robóticos e a gente tem uma resposta muito melhor nos comandos de drible, beleza? Não é mais aquele drible tão atrasado. Eu ainda acho que pode melhorar muita coisa com relação aos dribles, mas a gente já tá no caminho certo e vê realmente melhoras significativas nesse quesito. Além disso, foi adicionado a nova mecânica de drible de corpo automático, que o jogador consegue, se você dá um toquezinho pro lado, depois um toque rápido pro outro, o jogador dá uma gingada e puxa a bola pro lado final que você definiu. Ficou muito legal, muito útil esse drible. Não é sempre que dá certo, mas muitas vezes dá certo e fica um movimento bem plástico, bem bonito aí durante a gameplay e bem simples de ser executado também, né? Mas existem também aqueles pontos bem ruinzinhos aí na questão da gameplay, na questão da jogabilidade. O primeiro deles é a questão da proteção de bola, que é um novo recurso aí que a Konami adicionou ao jogo. Mais uma vez eu quero comparar a beta online que foi disponibilizada há um mês atrás. Na beta, essa questão da proteção de bola era muito fluida, acontecia a todo momento o jogador protegia a bola contra o adversário, o jogador sabia realmente como usar esse recurso. Só que nessa demo ficou um negócio muito escasso, cara. O jogador acaba fazendo muito pouco essa questão de proteção de bola e em diversos momentos que você vê que dava pra encaixar ali uma proteção, o cara não faz e perde a bola de uma forma burra. Então, eu acho que dá pra melhorar sim, dá pra voltar algumas coisinhas da beta com relação a isso e melhorar, porque basicamente eu só vejo proteção de bola nessa demo com atacantes. E olhe lá, porque é raríssimo dar certo, cara. Com o meu campo, por exemplo, ele nunca faz isso, ele nunca tem a inteligência artificial de fazer isso. Isso é uma coisa que eu até já tinha falado em outros vídeos, que eu acho que deveríamos ter um botão certo pra gente definir a hora que quer proteger a bola ou não. Mas como não tem, a gente espera que a inteligência artificial do jogo faça isso com mais frequência e em momentos certos aí, pra melhorar aí a nossa situação, melhorar a gameplay também, né? Outra coisa, galera, que ainda continua, eu diria que ridícula, é horrível, horrível, é a questão dos desarmes. Isso não é de hoje e isso aparentemente também não vai ser resolvido, cara. Questão dos desarmes no PES. Sim, os desarmes continuam em alguns momentos totalmente robóticos e muito, muito, muito injustos, cara. Isso eu tô falando porque na beta a gente teve uma melhora considerável, muito boa mesmo na questão dos desarmes. Eu elogiei pra caramba esse quesito.
mas na demo voltam a ter os mesmos desarmes do PES 2017, que já vem há muito tempo. Do que é que eu tô falando? Basicamente, você tá com a bola, o jogador adversário dá uma pequena encostadinha na bola, nem encosta no seu jogador na maioria dos casos, e o seu jogador ele dá meio que um pulo e fica imóvel, ele fica inútil durante o jogo, ele não consegue brigar pela posse de bola, cara. Ele simplesmente aceita que perdeu a bola e desiste da jogada, desiste de ir atrás da bola. Isso é altamente prejudicial durante o jogo, porque existem inúmeras situações que você vê que o jogador poderia se reerguer, poderia simplesmente botar o corpo na frente e recuperar a posse de bola, ou poderia continuar correndo, mas o jogador simplesmente para do nada, parou, por causa da animação, que é muito limitada com relação ao desarme, e acaba perdendo a bola de uma forma estúpida, velho. Então, aparentemente isso vai continuar, pelo menos no que diz respeito à demo, continua. E eu espero muito que eles pelo menos cheguem aí ao ponto de como estava na beta, porque na beta não estava perfeito, mas estava bem melhor com relação a essa questão dos desarmes. Outra coisa que ainda continua extremamente apelona são cruzamentos na área. E pela gameplay que eu fiz aí na demo, mano, aparentemente tá mais apelão ainda do que PES 2017, que já foi o jogo dos cruzamentos, principalmente no online, né, velho? E nesse PES 2018, a questão dos cruzamentos continua extremamente, exageradamente apelona, velho. Isso se dá principalmente porque, como eu tinha dito pra vocês, os jogadores de defesa acabam ficando muito burros e os jogadores de ataque são altamente espertos. Então, toda bola na área, sempre, não importa quem é o zagueiro e não importa quem é o atacante, mas sempre o atacante vai ser mais esperto que o zagueiro e vai conseguir se adiantar ao zagueiro, vai conseguir o cabeceio. E muitas vezes isso acontece de uma forma até bizarra, porque o zagueiro simplesmente ele não vai na bola, ele não pula, ele parece que esquece que tá disputando uma bola na área e acabam saindo muitos gols de cruzamento. Eu, por exemplo, fiz alguns testes aqui, cara, e jogando no nível mais difícil, no estrela, de praticamente 10 cruzamentos da máquina ou meus na área, não importa de quem tá cruzando, a gente ganha praticamente 8 dos 10 cruzamentos. Não necessariamente é gol, mas ganha, consegue cabecear, consegue finalizar. Esse número é simplesmente um absurdo, cara, porque cruzamento é praticamente a jogada mais ineficiente do futebol e acaba sendo praticamente a melhor arma no PES 2018 e com certeza, mais um ano, todo mundo vai querer apelar desse jeito. Então, é uma questão que eu espero muito também que seja corrigida. E além disso, além desses cruzamentos que já estavam até apelativos lá na beta, mas piorou muito pra essa demo, a gente tem aí também os sistemas de passe que acabou voltando a ficar ruim, cara. Na beta a gente teve um sistema de passe excelente, foi outro ponto que eu elogiei demais, que os jogadores conseguiam aí ter uma inteligência artificial de achar a melhor forma de dar o passe. Você direcionava pra onde queria tocar, mas o cara às vezes dava um toquezinho de trivela, tirando um pouco do adversário, dava um toquezinho um pouco mais adiantado ou mais recuado, de acordo com a posição que o seu amigo tá pra receber a bola, né? O seu companheiro de equipe. Então, era muito interessante. Só que nessa demo, cara, voltou tudo ao que era, velho. O jogador simplesmente fecha os olhos e dá um passe reto, de uma forma muito ruim, e muitas vezes acaba perdendo bola besta por causa disso. Muitas vezes você sabe que, pô, eu tenho que dar um toque nas costas daquele adversário, eu tenho que dar um toque pro cara tentar chegar na frente, ou eu tenho que dar um toque mais curto pra ele receber a bola, mas quando você aperta o botão, o jogador simplesmente dá um toque reto, não importa se é no triângulo, que é uma profundidade, né, um toque profundidade, ou se é no X, que é o toque mais curto, ele simplesmente dá um toque reto e muitas vezes entrega a bola de bandeja pro adversário, podendo fazer uma jogada mais inteligente. Então, é outro ponto que eles deveriam realmente retornar aí da beta e fazer de novo nessa demo do PES 2018, ou melhor, na versão final, né, porque a demo já tá aí. Então, pessoal, basicamente o que se percebe nessa demo é que a gente teve uma regressão da beta para a demo. A beta estava melhor, a gameplay estava melhor do que a demo. E eu espero muito que a gente tenha correções aí, porque tiveram coisas que melhoraram sim da beta pra demo, mas tiveram também muitas coisas aí, como vocês viram, que acabaram piorando. Então eu espero que eles mantenham aquilo que tá melhor e adicionem aquilo que eles acabaram tirando, que eles acabaram piorando da beta nessa questão da demo, que eles façam esse mescla, né, pra ficar um conteúdo muito bom para a versão final do jogo. A expectativa que eu tenho é de que nós teremos essas correções sim, até porque a impressão que dá é que essa versão da demo é mais antiga do que a beta até. Vamos ver como é que vai ficar. E é basicamente isso, se essas coisas mais básicas da gameplay, que já estavam boas e acabaram piorando, e alguns outros detalhes forem corrigidos, a expectativa é que o jogo venha muito bom mesmo, cara. E a tendência é que a gente tenha realmente uma versão final do PES 2018 muito boa, mas é preciso que a Konami abra os olhos e veja que realmente a demo simplesmente não agradou, cara. Não agradou e não foi só a mim, muita gente acaba falando mal dessa demo,
Até porque já jogou a beta e sabe que tem um potencial melhor para o jogo. Então eu espero que a gente tenha realmente essas melhorias. Mas eu acredito sim que nós vamos ter um ótimo PES 2018. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da análise. Se vocês não concordaram com alguma coisa que eu falei aqui, sintam-se à vontade para comentar aí com educação, claro, né? E se vocês concordaram ou viram alguma coisa que eu não falei, além do que eu falei, comentem também que eu vou estar de olho no feedback de vocês. Se você não for inscrito ainda no canal, se inscreve aí, porque claro, nós vamos ter muito PES 2018 aqui no canal Séries e muitas coisas legais, muitas novidades estão por vir com o lançamento do jogo. Fiquem espertos, fiquem ligados. Um abração, me siga no Twitter, Instagram, Facebook, Twitch, links na descrição aqui do vídeo. Segue lá, tamo junto, até mais, valeu e fui!